nome é Ed Carlos, sou do estado de Sergipe, rodo aqui direto aqui. A dificuldade está muito grande aqui nessa rodovia, onde escoa todo o grão aqui do Piauí. E a buraqueira é caminhão estragando, é a dificuldade para poder chegar no cliente, sair do cliente. E é essa reclamação que nós temos aqui. Meu nome é Paulo Gomes da Silva. Estou vindo da Bahia aqui para fazer uns puxos aqui de milho. E as condições da estrada muito ruim, né? Desse jeito aí, ó. Quebra tudo. Muito difícil mesmo esses trechos aí que estão. Praticamente não tem nada, né? Mais nada de asfalto. Se deram uma arrumada aí, ficava bem melhor. Melhorava muito para nós, né? Muito difícil, acidente e tudo mais aí acontecendo nesses trechos aí, né? Aqui é Marcelo, eu trafego na API 247 do trecho de Uruçu e Bertolina. A API está intransitável. E a gente pede que o governador do Piauí tenha um pouco de atenção e recupere essa API. E a dificuldade da gente, dos caminhoneiros que trafegam aqui, é muito grande. Gasto de óleo diesel, machucando pneu, quebrando mola de caminhão. E tenha compreensão, governador. Mande recuperar essa API. Luciano Marcos Fulman. Tá feio mesmo, não tem condições. Acaba com o pneu, acaba com a suspensão. Um percurso que é para ser uma hora e pouquinho, a gente leva 3-4 horas. Tá complicado, viu? Tá complicado mesmo. Oi, bom dia. Meu nome é Adaildo José de Souza, sou de Baixa Grande do Ribeiro. E essa aqui é a situação das estradas que puxa o grão aqui do sul do estado aqui. Desse jeito. Eu falo tanto, nem por mim, porque trabalho para a empresa que puxa só peso de balança. A questão é que ninguém faz, só diz que faz e não faz. Até agora está desse jeito, está nessa situação aí. Balança não!